Presidente do Clube de Engenharia, Francis Bogossian, recebendo várias entidades da engenharia nesse evento extremamente importante, nesse momento em que a engenharia é colocada na berlinda. Presidente, queria que o senhor falasse um pouquinho dessa articulação capitaneada pelo Clube de Engenharia. Qual é a importância de unificar todas essas entidades numa só luta? Bom, não só o Clube de Engenharia, mas todas as entidades relativas não só à engenharia, mas ao desenvolvimento da nação brasileira, preocupados com a soberania nacional, estão seriamente preocupados com a situação difícil que está sendo colocada às empresas de engenharia. Se existem erros cometidos, os causadores desses erros devem ser punidos. Nós não estamos entrando aqui pedindo para que isso não aconteça. Que nós estamos de acordo, vou repetir o que eu sempre digo, é que culpado o pai vai se punir os filhos. Os filhos das empresas são os empregados das empresas, são as empresas subcontratadas da grande empresa. Nós estamos vendo centenas de milhares de pessoas desempregadas. E não são só engenheiros, não são só arquitetos, economistas, advogados das empresas. São também técnicos de nível neve e, o que é pior, a mão de obra não especializada. O cara que precisa trabalhar para comer. Nós não podemos aceitar isso. O Clube de Engenharia sempre se preocupou com isso. Então nós consultamos, eu tive uma oportunidade na reunião do Confeia, na reunião do Conselho dos Presidentes, a porta foi aberta para mim e lá então eu expus esse ponto de vista e vi que teve eco. Não só do Conselho Federal de Engenharia e Agronomia, como também dos presidentes dos CREAs, dos 27 estados da federação. Então, nessa sessão, nós já distribuímos um manifesto previamente, foi estudado por todos os convidados, participantes, e eu vou só fazer a abertura, repetir o que eu estou dizendo aqui, de uma maneira concisa e objetiva, e passar o comando à entidade que oficialmente é o comandante da profissão de engenharia, que é o CONFEA e os presidentes do CREA. Quer dizer, essa vai ser a nossa mesa, não vai ter mesa, vai ter um palco de entidades participantes. Todas aquelas que mandaram seus próprios presidentes para representá-las terão assento numa cadeira lá em cima. Não tem luxo, não tem nada. Nós estamos preocupados aqui é com a soberania nacional, com o emprego do brasileiro. E não queremos ter nenhuma corzinha política partidária. Nós não queremos elogiar o partido que merece elogio, nem criticar o que merece crítica. Nós não estamos aqui para isso. Aliás, mesmo que eu quisesse fazer isso, eu não poderia, porque estatutariamente é proibido que o Clube de Engenharia trate de política partidária. Então, isso é que vai ser a noite de hoje. Engenheiro Pedro Celestino, candidato à presidência do Clube de Engenharia, participando aqui dessa articulação em prol da unificação da engenharia nacional. O Clube de Engenharia sai na vanguarda com essa atitude no sentido de unificar as entidades, engenheiro, no sentido de trazer de volta a responsabilidade da engenharia num momento excepcional da nossa nação. Sim, o Clube de Engenharia patrocinou este ato sob a liderança do sistema Confiacreas, a partir do seu presidente, o engenheiro Tadeu, com o propósito de unir todas as correntes da engenharia, desde empresariais, liberais, universitárias e assalariados, para mostrar ao Brasil que a engenharia está unida, que a engenharia tem o propósito de contribuir para a construção desse imenso país. Vemos com muita preocupação o processo em curso de desmonte da engenharia brasileira. Somos todos, claro, contra a corrupção, achamos que os responsáveis devem ser punidos, garantido o devido processo legal, mas as empresas e os empregos têm que ser preservados, porque se nós perdermos um patrimônio gerencial, técnico, administrativo,
acumulado ao longo dos últimos 60 anos, teremos um prejuízo que se propagará por décadas. Não se trata de apenas desmontar equipes, remontá-las não significa apenas recontratar pessoas. O contrato de pessoas, até que se transforme em uma equipe, leva tempo. Veem vocês o que aconteceu com o transporte aéreo brasileiro quando a Varig foi fechada. Só agora, mais de 10 anos depois, é que o setor de transporte aéreo começa a dar mostras de ter recuperado a sua capacidade de organização, que foi para o ralo em poucos meses, jogando fora um patrimônio de 70 anos de história, que era a Varig. O risco que corremos hoje é de perdermos empresas que são patrimônio nacional, que têm prestígio, que levam o prestígio da engenharia brasileira a mais de 40 países do mundo, desde os Estados Unidos, a América Latina, Europa, África, Oriente Médio, só não competem na Ásia porque lá tem a China como grande concorrente. Não podemos perdê-las. Em nome disso é que nós estamos trabalhando para unificar todos os setores da engenharia com o propósito de contribuir para a construção do nosso país. Presidente do Confeg, José Tadeu, aqui no Rio de Janeiro, no Clube de Engenharia, para essa articulação interinstitucional que o Clube de Engenharia promove em defesa da engenharia nacional. Presidente, país como o nosso não vive sem engenharia e não pode, de jeito algum, crescer ou retomar o crescimento sem que a engenharia esteja presente nesse contexto. Sim, quando nós olhamos ao nosso entorno, tudo que a nossa vista pode alcançar são atividades, são obras, são realizações de engenheiro. Basta olhar ao entorno e a gente vê a mão do engenheiro em tudo o que está à nossa frente. E é um momento importante pelo problema que passa o país neste momento, né? Que todos os brasileiros e brasileiras, inclusive, vão às ruas para pedir para que o país mude esse rumo. E a forma de mudar esse rumo é através, sem dúvida nenhuma, da engenharia, da agronomia. Por isso, a importância dessa reunião hoje aqui, articulada pelo Clube de Engenharia, para que possamos juntar forças no movimento suprapartidário, não é um movimento político partidário, mas um movimento da engenharia nacional, reunindo todos os profissionais, entidades, as organizações classistas, enfim, as empresas da engenharia, para mostrar às autoridades, mostrar ao Brasil, mostrar à sociedade brasileira que tudo o que aflige, tudo o que perturba a nação passa a solução pelo conhecimento dos profissionais da área tecnológica. Meu nome é César Prata, eu estou na ABMAC, Associação Brasileira da Indústria de Máquinas. É uma associação que existe há 78 anos e representamos 7 mil indústrias de máquinas aqui no Brasil. Esse movimento que o Clube de Engenharia está fazendo, ele é importante para nós. Eu me desloquei de São Paulo especificamente para atender esse convite, agradeço a honra de estar aqui, porque nós da indústria acreditamos que não haverá jamais participação nossa em nenhum projeto brasileiro se não houver engenharia brasileira. O brasileiro está atualmente importando projetos enlatados, vindos de outros lugares, em outras línguas, com outros padrões, e isso acaba lijando a indústria nacional. Nós vamos dar todo o apoio que vocês precisarem e somos a favor de sim nos unirmos e brigarmos fortemente pelos nossos ideais. Muito obrigado. O engenheiro Clóvis Francisco do Nascimento Filho é presidente da FICENG, Federação dos Engenheiros, e participa aqui no Clube de Engenharia dessa manifestação, dessa articulação suprapartidária, hiperinstitucional, porque são várias instituições. Engenheiro, na sua visão, qual é a importância dessa articulação promovida pelo Clube de Engenharia no sentido de recuperar, né, a engenharia nacional? Bom, o que está acontecendo com o Brasil é algo muito preocupante.
Nós temos observado, primeiro gostaria de registrar que nós somos absolutamente favoráveis à punição daqueles que cometeram ilícitos e que esses sejam responsabilizados e exemplarmente punidos. Mas isso não pode, e aí nós não concordamos, que as empresas que têm nos seus quadros profissionais da engenharia, técnicos, trabalhadores de um modo geral, sejam penalizadas por conta dos seus diretores, por conta de atos cometidos pela alta direção dessas empresas. Essas empresas, elas são empresas brasileiras e que contribuem para o desenvolvimento do Brasil e, portanto, nós não podemos permitir que essas empresas sejam destruídas. Nós estamos aqui reunidos para dizer que a engenharia brasileira tem muito a contribuir para esse país e nós queremos preservar as empresas nacionais para, com isso, retomarmos o desenvolvimento do Brasil, retomarmos o trabalho desenvolvido por essas empresas, enfim, retomarmos toda a cadeia produtiva brasileira. Essa é a nossa principal bandeira aqui. E dia 20 nós vamos ter nas ruas do Brasil inteiro um ato também com essa iniciativa. E nós temos que sair daqui e nos incorporarmos a esse ato do dia 20 pela legalidade, pela democracia, pela paz e pela busca da retomada do desenvolvimento brasileiro. Meu nome é Murilo Pinheiro, sou presidente da Federação Nacional dos Engenheiros. Murilo, como é que você vê essa articulação proposta pelo Clube de Engenharia de fazer com que as entidades ligadas à produção da engenharia do país possam estar juntas para recuperar, né, o valor da nossa engenharia nesse momento? Olha, a iniciativa do Clube de Engenharia é, sem dúvida, extremamente importante neste momento que passa o nosso país. Acho que a união das engenharias, a união das entidades de engenharia, a união das entidades de formação superior, a união das entidades de formação tecnológica, sem dúvida, é extremamente importante para que nós possamos contribuir para o desenvolvimento e crescimento do país e para a unidade de todas elas.